Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório, indo para um lugar que há muito, muito tempo esteve aí, como nós, em quarentena. Sentiu medo, incerteza, mas diferente do que vai acontecer com a gente, eles não escaparam. Chegar lá não é muito fácil, só existe um caminho escondido que corta uma floresta, a estrada Wagering Lane, logo acima do rio Medway, condado de Kent, na Inglaterra. Lá existiu uma aldeia abandonada há mais de 600 anos, a Vila de Dode. Hoje sua única lembrança, pelo menos a mais visível, e tudo o que restou do lugar, é a igreja de Nossa Senhora dos Prados, que só não está abandonada hoje em dia porque foi comprada em 1990 e hoje realiza casamentos em estilo medieval. Só que nem a alegria dessas festas podem apagar a tragédia que dizimou toda a aldeia há mais de 600 anos. A aldeia Dode foi construída durante o reinado de Guilherme II, bem no alto de uma colina, que passou a ser chamada de Morro Sagrado. O primeiro fato extraordinário é que a igreja está exatamente em cima de uma confluência de linhas magnéticas da natureza, elas são chamadas de lei. Essas linhas são usadas por pássaros, insetos, mamíferos, até bactérias, para migrarem por distâncias muito longas. No ponto onde essas linhas se encontram, um vórtice de energia incalculável se abre. E esse portal é aberto constantemente, ele nunca se fecha. Então ele está lá para passagem de espíritos, entidades e também de demônios. Outro exemplo de onde essas linhas se encontram é em Stonehenge. Então, aí não precisa nem explicar mais nada, né? E existe também o encontro dessas linhas em várias outras partes do planeta, do universo. Em todas essas, há o portal aberto e ativo. Como se de alguma maneira os aldeões soubessem disso, ou tivessem sido atraídos por essa energia, o fato é que todos eles foram encontrados mortos dentro dos muros da igreja, depois que foram exterminados pela peste negra. Todos, ao mesmo tempo. Nunca se soube por que foram se refugiar lá, já que o correto seria permanecer cada um em sua casa, isolados, esperando um resgate. O mais provável é que já saberiam que a igreja, sei lá, estava em cima de um portal e, por isso, poderiam de alguma forma estarem seguros. Mas por alguma razão deu certo. Tudo ali é misterioso e parece querer esconder algo ou manter escondido algum segredo que só aqueles aldeões sabiam. Mas todos foram calados de uma vez só. Outro mistério é por que somente a igreja ficou de pé. Acredita-se que seja justamente por causa do vórtice. E possivelmente seja por ele que circulem as entidades e anomalias que são vistas por ali. Há relatos da aparição de espectros, alguns não têm forma definida, mas outros têm a forma humana e perambulam por todo lugar. É claro que a vila não poderia deixar de ter um cemitério, e é lá que sempre é visto um fantasma, já conhecido por suas inúmeras aparições que são relatadas já através dos séculos. A Dode Child, a criança de Dode. Quando encontraram os corpos de todos os aldeões dentro dos muros da igreja, imediatamente os enterraram no pequeno cemitério. Mas só depois perceberam que dentro da igreja, embaixo do altar, tinha mais um. Era uma garotinha de cerca de 5 anos e que, pela maneira como foi encontrada, teria se refugiado ali com medo da doença. Ou seria de outra coisa? Porque ela estava com a expressão de puro pavor e parecia tentar se proteger. Desde então, ela é vista caminhando pelo cemitério e parece estar sempre procurando algo ou alguém. E quem a viu diz que ela não percebe a presença dos vivos. É uma aparição nítida, de corpo inteiro,
não faz mal algum, mas traz consigo uma atmosfera de muita tristeza. E os mistérios não acabam por aí, porque foram encontrados na igreja e no cemitério vestígios de rituais, daqueles chamados de satânicos, pelos símbolos e artefatos. E são desde muito antigos, provavelmente da época da peste, até bem mais recentes. E aí a gente pensa, o que aquelas pessoas que pareciam ser tão religiosas, a ponto de buscarem refúgio numa igreja, estariam fazendo com aqueles objetos? Por que estariam fazendo aqueles rituais? E tem mais. Foi descoberto que há um poço bem ao lado da igreja. A princípio, as crenças locais diziam que era um poço sem fundo, que era por ele que saíam todos os demônios e os rituais seriam para mantê-los lá. Bom, muito tempo depois, um grupo de pesquisas resolveu tirar isso a limpo e descobriu que tinha 35 metros de profundidade. Estava cheio de ossos. E na parte de que os demônios podiam sair dali, pode ser verdade, porque o poço está constantemente cercado por orbes e alguns parecem que saem bem de dentro dele. Alguma coisa muito estranha e sombria aconteceu naquela vila. Seus moradores deviam guardar um grande segredo e, ao que parece, bem obscuro. Mas quando a peste negra chegou, silenciou a todos. E hoje tudo que resta são perguntas, um poço de ossos, uma igreja que o tempo não derruba e fantasmas. Muitos fantasmas. Semana que vem eu volto, trazendo mais um lugar perdido no mundo. Mas o lugar onde os fantasmas são os donos. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Uau.